Boa tarde a todos que nos acompanham pelo canal do Fonacat no YouTube e pelas redes sociais das entidades afiliadas ao Fonacat e ao Fonasef. Bem-vindo a esse Dia Nacional de Mobilização pelo Reajuste Salarial. O evento é organizado pelo Fórum Nacional Permanente de Carreiras Típicas de Estado, Fonacat, e pelo Fonasef, que é o Fórum das Entidades Nacionais dos Servidores Públicos Federais, né, tem o objetivo de juntar todos os servidores na luta pela recomposição salarial, que já nos últimos 6 anos soma ocorreu mais de 40% das remunerações. Para comentar o assunto, fazer a abertura inicial deste evento, está aqui comigo o presidente do Fonacat, Rudinei Marques. Boa tarde, Rudinei. Boa tarde, Vivian. Boa tarde, dirigentes sindicais que estão presencialmente aqui, na nossa sede, aqueles que estão nos acompanhando, pelas redes. Tem dirigentes que entraram de modo, virtual. Um cumprimento também especial a todos e a todas, servidores públicos federais que nos acompanham pelas redes. Esse é um momento muito importante, é um momento, digamos, decisivo, na vida do serviço público, em que nós estamos, fazendo essa mobilização nacional em prol da recomposição salarial. É um momento que não deixa de ser festivo, porque ele já marca a retomada do diálogo, né? Tão logo nós anunciamos que essa campanha salarial seria lançada nesta data. O governo se antecipou e nos chamou para uma reunião que ocorreu ontem, né, no Ministério da Gestão, com a presença de dois ministros de Estado, a ministra Esther do ECA, ministra da Gestão, e o ministro do Trabalho, Luiz Marinho, com o secretário de Relações de Trabalho, Sérgio Mendonça, toda a sua assessoria técnica, e Fonacat e Fonasef estavam presentes. Estavam presentes pelo reconhecimento de que esses fóruns foram a resistência ao longo dos últimos 6 anos. Foram Fonacat e Fonasef juntos, principalmente esses dois fóruns, isso foi dito e foi reconhecido pelos presentes, né, que deram o combate aí às tentativas reiteradas de destruir os mecanismos de proteção social do Brasil, como foi o caso das PECs 287 e 06. Enfrentamos a PEC dos precatórios, que nos deu muito trabalho, conseguimos em 2022 pagar todos os precatórios alimentares. Enfrentamos a PEC 32, que queria simplesmente implodir as bases do serviço público brasileiro. E fora diversas outras medidas, né? Em que nós juntos conseguimos fazer então esse bloco de resistência, e isso nos habilitou. Nos habilitou na mesa de negociação, nos habilitou na interlocução junto ao parlamento e nos habilita agora para lançarmos a campanha salarial dos federais em nome de 1 milhão e 200 mil servidores públicos brasileiros, ativos, aposentados e os seus pensionistas. E ontem, nessa reunião com a ministra Esther, ministro Luiz Marinho, foi dito com todas as letras: nós não temos tempo a esperar. Não podemos esperar uma protelação indefinida nas mesas de negociação. Nós queremos uma recomposição salarial imediata, urgente. Até porque, pessoal, amanhã começa a entrar em vigor e produzir efeitos financeiros o reajuste já concedido para Judiciário, Legislativo, Ministério Público da União e Defensoria Pública da União. Então, quer dizer, aqueles que recebem mais, isso foi dito para os ministros ontem, vejam que uma coisa é dar 6% para um juiz que ganha 40 mil reais, agora está passando, né, em função do aumento do teto. E outra é para os servidores do Executivo Federal, que têm as menores médias, né? Média salarial do Executivo Federal é em torno de R$ 9.200. Então, 6% para esse contingente de servidores significa uma coisa, para um juiz que ganha 40, mais de 40 mil é outra muito diferente, né? E nesse sentido, nós pedimos que na reunião de lançamento da mesa nacional de negociação permanente, que ocorrerá no dia 7 de fevereiro,
às 10 da manhã, lá no Ministério da Gestão, com a presença já anunciada de 9 ministros de Estados, o que nós pedimos é que sejam trazidas medidas concretas para que o governo, do ponto de vista simbólico até, mostre que veio não só para dialogar, mas para resolver. E ninguém aguenta mais, né, essa corrosão salarial, como vimos falando no início, já levou, de boa parte dos servidores, 40% do poder aquisitivo. Então, o que nós cobramos é que, esperamos que todos estejam presentes, né, no dia 7, nós cobramos que já no dia 7 sejam apresentadas medidas efetivas, tanto para revogar aquelas medidas que representaram práticas antissindicais dos governos Temer e Bolsonaro, e tem várias delas aqui, por exemplo, a expulsão dos servidores em mandato classista da folha de pagamento à União, assim como a N2, tem uma série de medidas que nós já encaminhamos e pedimos que sejam revogadas imediatamente. Isso não precisa mesa de negociação, né, para revogar a prática antissindical, se a conversa é para valer, né? Então, e que seja anunciado também uma medida para recompor imediatamente a remuneração dos servidores federais. Nós, inclusive, já encaminhamos ofício para a Ministério pedindo que isso seja feito via medida provisória, porque a gente não tem tempo para esperar a tramitação longa de um projeto de lei no Congresso Nacional, certo? Eu acho que essa campanha, já vou encerrando por aqui, te passo a palavra, Sérgio, essa campanha salarial é marcada pelo sentido de urgência. É urgência. A gente não tem tempo para ficar, né, meses e meses nas mesas de negociação sem soluções efetivas para a nossa demanda salarial. A perda é muito grande. Todos aqui, eu acho que estão satisfeitos que nós conseguimos virar a página do pior governo da história do país, mas passado o período eleitoral, com a posse do novo governo, chegou o momento da gente apresentar a nossa conta, né? E a conta é de 40% de perdas salariais nos últimos 6 anos, certo? E para isso, encerro fazendo uma convocação. Estejam dirigentes sindicais, servidores públicos, ativos, aposentados, pensionistas, acompanhando as nossas mobilizações, estejam conectados nas redes. Assim que for levantado aí a intervenção aqui no Distrito Federal, nós começaremos aí retomaremos os atos presenciais, certo? E para isso nós precisamos fazer a pressão, né? A pressão necessária para o governo anunciar, né, qual vai ser a sua política salarial e já apresentar as primeiras medidas aí efetivas, né, para solucionar essa pendência. Então, que tenhamos um ótimo evento e que essa campanha salarial possa trazer bons frutos aí para todos os servidores civis, tá bom? Sérgio Ronaldo, por favor, em nome da Condicef. Fala, Cef. Boa tarde, Rudinei. Boa tarde a todos e todas que estão participando dessa importantíssima live. Todos os servidores, servidoras, cerca de 1 milhão e 200 servidores de todo o país, quer sejam ativos, aposentados e pensionistas. Mas hoje, Rudinei, eu falo aqui em nome do CONASEP, que representa aqui um conjunto de 26 entidades. Esse fórum é composto por 26 entidades, como afirmei aqui, o ANDI Sindicato Nacional, a ANFA Sindical, as FOC Sindicato Nacional, as METRO Sindicato Nacional, a CBGE Sindicato Nacional, CNTSS, a CONDICEF, FENADICEF, do qual eu estou secretário-geral, CSPB, CSP com Lutas, CTB, CUT, FASUBRA, FENAJUF, FENAPRF, FENASPES, Intersindical, PROIFES, SINAIT, SINAL, SINASEF, SINCT, Sindicato Fazenda, Sindicato Fisco Nacional, Sindicato Receita, Sindicato Bacen e o Nacon Sindical. São essas entidades que fazem parte do CONASEF e temos assim a maior satisfação, Rudinei, de estar mais uma vez em um momento importante, crucial para o conjunto dos servidores do Executivo, fazendo e construindo essa unidade com as entidades que fazem parte do CONACAT. Por que a gente eleva essa importância?
Porque foi essa unidade desses dois fóruns, de todas as centrais, que nós conseguimos sepultar a maldita PEC 32 da destruição dos direitos do serviço público, a tal chamada reforma administrativa. Então, eu queria louvar a iniciativa da realização desse evento, do porte da importância desse evento, porque, evidentemente, ele significa muito com essa nova retomada da realidade. Nós, do Funasep, nos primeiros dias, não só na equipe de transição, mas nos primeiros dias do atual governo, já vínhamos solicitando a realização desse momento, que iniciou-se ontem, como você bem enfatizou aqui, com a reunião lá com os técnicos do Ministério da Gestão e do Ministério do Trabalho e Emprego, bem como os dois ministros, a ministra Esther e o ministro Luiz Marinho. E nós do Funasef, a nossa pauta pontual, prioritária, emergencial, é o reajuste imediato, linear, de 26,94%, que são as percas do governo Bolsonaro. Para além disso, nós não podemos esquecer que os nossos benefícios também estão congelados. Então, reajuste dos benefícios do executivo, linear com os outros poderes. E depois reabrir as negociações, com a mesa de negociação, tanto nas mesas setoriais como na mesa nacional, com os vários temas que nós temos que estão praticamente represados. Então, para nós do Funasep, é um prazer e recomendar que nossas entidades do Funasep continuem orientando as suas bases, que de fato nós vamos iniciar já no dia certo uma nova realidade. Esperamos que esse dia seja o dia D em que o governo já anuncie essa nossa realidade a ser cumprida e, evidentemente, a gente continue aí com o um processo consistente de diálogo e debate. Grande abraço, em nome do Funasep, quero saudar a todos e a todas e desejar que, a partir desse exato momento, a gente construa boas plataformas, boas lutas, boas mobilizações para que a gente consiga recuperar esses praticamente 7 anos engessados desse desgoverno que, felizmente, acabou de findar agora no último dia de dezembro. Abraço. Muito obrigado, Sérgio Ronaldo, falou pelo Funasef. Carlos, agora nós vamos passar para a fala, né, de imediato vamos passar a fala aí das entidades de classe do Fonacat e do Funasef, certo? Eu peço que os dirigentes observem o tempo máximo de 3 minutos, porque são muitos dirigentes aí que vão fazer uso da palavra, tá? E lembro que a gente está sendo, né, essa conferência está sendo transmitida aí já para. São mais de 50 entidades que estão fazendo a transmissão cruzada. Tá? Nós estamos aqui, como o Sérgio Ronaldo falou, representando efetivamente mais de 1 milhão e 200 mil servidores civis ativos, aposentados e os seus pensionistas. Tá bom? Nós vamos começar com a Nesp, tá? Catânia aqui. Seria em primeiro lugar, não está no momento. Depois vamos para CSP com Lutas, Sinal, Sinacef, ANFA, Fazubra. A gente vai colocar aí no chat a lista, né, na ordem que os dirigentes estão fazendo uso da palavra. Então, para começar, a Elizabeth Hernandes pela Anesp, 3 minutos. Por favor, Beth. Boa tarde a todas, todos e todes. Eu sou Elizabeth Hernandes, estou representando a ANESP, a Associação Nacional de Especialistas em Políticas Públicas e Gestão Governamental. E embora que eu fale para trabalhadores federais como eu, que tem conhecimento da situação hoje vivida pelos servidores públicos, eu vou destacar pontos que eu acho que devem ser divulgados tanto para o novo governo quanto para a população. Os servidores federais iniciam essa campanha salarial baseados em números que mostram a defasagem de salários que serão expostos, detalhados, ao longo desse ato e de outros pelos meus colegas que são de números. E eu sou da área de biológicas, estou acostumada a lidar com números e humanos, então eu gostaria de destacar fatos, sentimentos e valores. E sim, em 3 minutos e meio, viu?
Um fato importante: nós, os servidores públicos, não somos o inimigo que deve receber uma granada, como foi referido em um passado recente. Pelo contrário, os servidores são aliados da população e do Estado brasileiro. Sobre sentimentos, eu destaco de Vitória. Primeiro, por termos conseguido barrar uma tentativa de destruição do serviço e das carreiras públicas, que se disfarçava de reforma administrativa, que é necessária. Porém, a gente precisa de reforma e de aperfeiçoamento, e não de destruição. E também nós nos sentimos vitoriosos por termos conseguido, em conjunto, manter as estruturas técnicas funcionando em um ambiente adverso, marcado por crise política, econômica e epidemiológica. Então, seja no corriqueiro, no dia a dia, seja no contexto das tragédias recentes, todas evitáveis, é importante destacar que os servidores, em todas as esferas, somos nós que garantimos o funcionamento de serviços que permitem ações como as do Sistema Único de Saúde, que proporciona a vacinação que está nos conduzindo para fora de uma pandemia. Você ficou sem áudio, Beth, deve ter clicado aí, por favor. Ok, me escutam? Sim, pode continuar. Ok. Então, eu estava falando que o serviço público chega aonde ninguém mais chega, né? Principalmente em lugares onde ocorrem tragédias humanitárias, como é o caso do genocídio Yanomami. Então, quando nós vemos os profissionais de saúde salvando vidas, é importante lembrar de toda uma cadeia burocrática que permite a alocação de recursos, a tomada tempestiva de decisão, a logística, o treinamento de pessoal, enfim, a chegada de políticas públicas em um país, para toda a população de um país com dimensões continentais. E a gente reconhece a necessidade do aperfeiçoamento dessas políticas públicas. Os especialistas em políticas públicas produzem conhecimento visando a manutenção do padrão das que estão funcionando e a implantação das que estão fazendo falta. E aqui eu finalizo destacando a parte dos valores, que eu falei em fatos, sentimentos e valores. É necessário que o serviço público seja defendido e valorizado com diversas ações, em todas as esferas administrativas. O serviço público federal exige a reposição das perdas salariais e se compromete a continuar na defesa do Estado brasileiro e da democracia. Finalizando, minha gente, é recomposição já e democracia sempre. Muito obrigada. Obrigado, Beth. Muito bem lembrado a importância do serviço público brasileiro para fazer frente aí a essa crise sem precedentes que nós ainda atravessamos. Passo de imediato a palavra para o Barella, Paulo Barella, pela CSP com lutas. Boa tarde, companheiras, boa tarde, companheiros. Cumprimentar os companheiros da direção das entidades que compõem o FONASEF e FONACAT. Aos companheiros e companheiras que estão nos assistindo no dia de hoje. É importante que a gente trabalhe na perspectiva de organizar o conjunto do funcionalismo público neste momento, porque nós estamos com um governo em início de mandato. No entanto, qualquer governo sabe que quando assume o poder, tem suas heranças. Funcionamento da máquina administrativa do Estado, ela vale tanto para o governo que passou quanto para o governo que assumiu. Então, a responsabilidade dos problemas a serem resolvidos é do governo que está presente. Então, nesse sentido, nós entendemos que o processo de mobilização e a unidade do conjunto das entidades do funcionalismo público é que podem determinar se nós vamos avançar nas nossas reivindicações ou não. Nós, evidentemente, entendemos como muito positiva a eleição do Luiz Inácio Lula da Silva como presidente, na medida em que vivíamos um período de trevas aqui com um negacionista de ultradireita, um proto-fascista, que era o Bolsonaro. Todavia,
essa página tem que ser virada. Nós achamos que tem que punir esses caras pelo que estão fazendo. Vejamos hoje o que está acontecendo, o que nós estamos, que descobrimos, né, em relação aos Yanomamis, né, a população indígena Yanomami, e o avanço do garimpo naquela região, né, que é, acumula, na verdade, uma política de genocídio para cima dos povos originários do nosso país. Então, o processo de mobilização, ele é importante independentemente da situação que o país vive. Nós ficamos, alguns estão acumulando aqui 7 anos sem reajuste salarial, outros 4, outros 5 e assim por diante. As nossas perdas superam os 40% na maioria dos casos. Então, o que foi colocado no orçamento do ano passado para esse ano, que foi previsto para esse ano no orçamento, ainda com o governo Bolsonaro, foi um valor que poderia conceder 6%, e não tem alterado isso com o novo governo. Então, nós temos que fazer a discussão na mesa de negociação sobre esse aspecto. Nós estamos frente a um governo diferente, não é isso? Bom, se é isso, há que reconhecer que a máquina pública precisa funcionar, e precisa funcionar com eficiência. Mas para funcionar com eficiência, com qualidade, para atender a população que foi abandonada pelo governo do Bolsonaro, é preciso que os funcionários públicos federais tenham um salário digno, tenham condições nas suas carreiras dignas, que os recursos para a saúde, para a educação, para a ciência e tecnologia, para investimento em todas as áreas, para avançar como o país, precisa ter recursos financeiros, precisa ter orçamento. E nesse sentido nós saudamos as mesmas negociações, mas ao mesmo tempo temos que dizer, é preciso manter a unidade do conjunto do funcionalismo público, a mobilização permanente e, sobretudo, a independência classista de suas entidades frente a qualquer governo, inclusive o governo do Lula. Um abraço, muito obrigado pelo espaço e vamos seguir nessa luta, né, Rudinei? Porque o desdobramento aí não vai ser fácil, é uma crise econômica e a gente precisa muito de unidade para avançar nas nossas conquistas. Obrigado, gente. Bem, obrigado, Barella, ressaltando aí um ponto fundamental, né, que é a independência do movimento sindical diante do novo governo, né? Fundamental a gente ter isso sempre em mente. E, por favor, Tancred, pelo sinal, 3 minutos. Depois prepara a Helenira, que aqui conosco, pelo Sinacef. Boa tarde, presidente Rudinei, boa tarde a todas e todos que participam de nosso ato hoje. Sou Francisco Tancredi, estou diretor nacional do Sinal, que é o Sindicato dos Funcionários do Banco Central do Brasil. Um especial cumprimento às servidoras e servidores, aos representantes das entidades sindicais e associativas, reunidos nos fóruns nacionais do FONACAT e FONASEF, que juntos agregam dezenas de entidades representando o conjunto de servidores públicos, não apenas do Poder Executivo Federal. Primeiro, eu queria registrar, que eu acho importante, a mudança radical que o novo governo estabeleceu na relação com as entidades sindicais, representativa dos servidores, instalando de pronto a Mesa Nacional de Negociação Permanente, agora já no início do mês de fevereiro. O restabelecimento do diálogo gera muitas expectativas, traz também um enorme desafio para todos nós, haja vista que não é garantia por si só, como já foi até mencionado pelo colega, de sucesso nas negociações, dadas as atuais circunstâncias orçamentárias para 2023, mas que não são absolutas. E considerando ainda as perdas salariais que se acumulam na faixa de 40% até 60%, a depender da categoria de servidores, principalmente provocada por 4 e até 6 anos de congelamento salarial. Isso é um total absurdo. Nesse sentido, a chance de obtermos o melhor resultado possível na mesa de negociação, em caráter emergencial, está focada em conseguir aumentos dos recursos destinados ao reajuste de 2023 e negociar a melhor forma de sua implementação este ano. Será tanto maior quanto for nossa unidade em defesa da pauta de reivindicações. Eu vou pedir agora a licença rapidamente para destacar, em particular, as servidoras e servidores do Banco Central, que em 2022 travaram uma luta muito grande que culminou em realização de greve na defesa da valorização dos servidores da Casa, para afirmar que continuamos mobilizados e participaremos ativamente das ações coletivas pela recomposição já dos servidores públicos federais.
É importante destacar ainda que nossa luta não é apenas corporativa, mas sim em defesa do fortalecimento do Estado brasileiro na realização das políticas públicas de interesse da sociedade. Valorizar as servidoras e os servidores, repor o quadro de pessoal, significa, na ponta, prestar mais e melhores serviços públicos essenciais à nossa população. Finalizo dizendo que hoje é dada apenas a largada para uma campanha que promete ser dura, longa, em que pese a gravidade da situação que nos encontramos, após tantos anos sem reajuste e sem diálogo, e a urgência por soluções, precisaremos ter tranquilidade e estratégia de negociação junto ao governo. E o sinal está convicto de que, unidos, conseguiremos avanços importantes. Um abraço a todos. Recomposição já. Obrigado. Obrigado, Tancredi. Helenira está nos acompanhando de modo virtual? Não? Então, vamos seguir uma participação da Fonacef, o Marcelino, pela Fazubra. Está na área? Ah, sim. 3 minutos, Marcelino. Ligado? Bom, boa tarde a todas e todos, os companheiros que estão assistindo na base das nossas categorias, os companheiros que estão presentes aqui na sala fazendo a transmissão. É muito importante esse momento, é o recomeço da nossa campanha, na verdade, num momento diferente, num momento difícil, como alguns já que me antecederam aqui colocaram. É um momento em que a gente começa a abrir as negociações junto ao governo federal, um momento de crise econômica, um momento de crise política, com tudo que ocorreu dia 8, mas é um momento importante. Então, nesse sentido, está de parabéns o Fonacat, Fonazef, com suas entidades, que estão construindo esse diálogo com o governo e estão construindo ações, que eu acho importante. Na verdade, aqui nós estamos iniciando, ontem discutimos a metodologia com o governo, junto a 2 ministros, né, que foi o ministro Esther e o ministro Luiz Marinho, para organizar para o dia 7, onde estarão presentes outros ministros e as entidades que compõem o Fonacat, Fonazef, além de centrais sindicais. Então, assim, é extremamente importante o papel que o Fonacat e o Fonazef estão tendo nesse momento de abrir o diálogo. Mas é importante também que todos consigam acompanhar as atividades que estão sendo organizadas no calendário. Começando hoje com o Tuitaço, agora a live, atividades amanhã, dia 2. Porque é necessário que a gente esteja mobilizado, inclusive para discutir junto ao governo quais as ansiedades maiores. A gente sabe que tem um aumento salarial, que aí é uma coisa inquestionável, estamos há 7 anos sem aumento. Mas existem outras pautas específicas de cada categoria, existem outros anseios que a gente precisa discutir. Para isso é necessário que haja uma mobilização, haja a compreensão de que os companheiros e as companheiras que estão na base de cada entidade, aqui eu estou representando a Fazubra, estamos aqui de um plantão em Brasília, mas que esses companheiros e essas companheiras entendam que a permanente organização, acompanhamento, diálogo e nos auxiliar para que a gente possa, de fato, corresponder às expectativas. Sabendo que, além da pauta salarial, tem toda uma pauta de uma parafernália de decretos, medidas provisórias, instruções normativas que o governo anterior editou, que atacam os servidores públicos, atacam o conjunto de serviço público, e é preciso a gente fazer um revogaço, como se diz aí, está se afirmando aí, um revogaço de todo esse entulho que ataca as condições de vida do servidor, da servidora e do conjunto de serviço público. Então é isso, mais uma vez, parabéns ao Fonacat, ao Fonazef, que estão organizando toda essa atividade durante a semana, que faz parte da abertura da organização para a negociação com esse governo. Muito obrigado, Marcelino. Cássio, eu vou pedir que os dirigentes que forem falando, que tenham propostas, né, para a continuidade da luta, como o Marcelino falou agora, essa luta está começando agora, então a gente tem que definir um calendário, né? E ontem tivemos a primeira reunião, na semana que vem teremos uma dia 6, Fonacef, Fonacat, para organizar a reunião do dia 7, mas, enfim, a gente tem que pensar na continuidade dessa mobilização. Espero que não seja uma campanha de longo prazo, né? Que em algumas semanas a gente consiga
resolver essa situação emergencial. Então, quem tiver propostas, né, Barella tá falando com o Barella aqui, a gente já está pensando dia 7, né, fazer uma vigília para parar o serviço público brasileiro durante a reunião com o governo, tá, para mostrar que há uma tensão nacional nessa reunião e forçar aí que o governo saia da zona de conforto e apresente, enfim, né, qual é a proposta que tem para os servidores do Poder Executivo, tá bom? Então, aqueles que tiverem propostas, digam, olha, eu quero encaminhar. E tá, aqui não vai dar tempo da gente votar essa proposta, mas a gente vai anotando e na próxima reunião conjunta a gente discute, tá bem? Janus Pablo, pelo ANFA Sindical. Boa tarde, obrigado, presidente Rodinei, presidente Sérgio. Gostaria aqui de expressar minha felicidade em ter esses fóruns unidos em prol do reajuste imediato dos servidores públicos federais. Ontem, a reunião preparatória para o dia 7 de 2 foi muito boa, né? Nos trouxe boas perspectivas de luta. Nós temos que pensar não só no reajuste imediato, mas também da atualização dos benefícios, né? Do vale alimentação, do per capita saúde, do auxílio creche. Então, nós temos aí uma defasagem muito grande com relação a isso. Eu estou num grupo, além do FUNACEF, dentro do FUNACAT, pertenço a um grupo que está sem reajuste desde 2017. Então, para nós, a pressão é um pouco maior. Acabamos de realizar uma live com os nossos filiados aqui em todo o Brasil, com a participação de aproximadamente 400 colegas, colegas engajados com movimentos e prontos, né, para Rudinei participar, né, Sérgio, desta luta, desta campanha salarial 2023, que se inicia hoje, e como bem disse nosso presidente aí, já com resultado, já anteciparam a reunião preparatória, isso é muito bom. Isso sinaliza para a gente, pessoal, sem pressão não vai. Então, como proposição, além, né, dessa paralisação, dias sem sistemas, ou até mesmo presencial, Rudinei, lá no dia 7, nós temos que ter também, antes do carnaval, uma reunião preparatória entre os dois fóruns para elaborar, né, talvez um plano tático, estratégico, né, para que a gente consiga realizar ao longo dessas semanas, né? Espero, ojalá que seja um tiro curto, né, que a gente não precise de um desgaste tão grande, haja vista que o Legislativo e o Judiciário já estão com os seus reajustes garantidos. Gostaria de dizer aqui que contem com os auditores fiscais federais agropecuários, que ao lado dessas carreiras, né, especiais ou especialíssimas, trabalhamos de forma contínua, né, durante a pandemia, impedindo, né, que uma crise de saúde se transformasse também numa crise alimentar. Deixo aqui meu forte abraço, né, a todos e a todas participantes, servidores públicos, dirigentes sindicais, que agora o governo é do diálogo. Né? O governo é o momento oportuno para a gente apresentar e reivindicar as nossas pautas que estão extremamente atrasadas. Obrigado, Rodinei. Obrigado, Sérgio. Contem conosco aí nessa luta. Muito boa tarde a todos e todas, companheiros do FUNACAT, FUNASEF, centrais sindicais, trabalhadores em geral. Eu sou o Moacir Lopes, da direção da FENAS. Estamos participando desse evento, junto com os fora das entidades, porque nós estamos numa luta muito grande para primeiro o governo cumprir com a gente aquilo que já foi concedido para o Judiciário e também para o pessoal do Legislativo. Primeiro, também o governo estabelecer qual vai ser a política que vamos ter para dialogar próximo período, que é muito importante. E segundo, para dizer que nós estamos aqui, mantemos firmes nessa luta ao longo dos anos. Nós temos uma pauta muito grande, a pauta emergencial, o reajuste emergencial com base no orçamento, conforme foi dito pelo companheiro Barella, tinha 11 milhões para 6%, e nós pedimos pelo menos 30 milhões para poder aumentar o valor. Então, são tudo uma questão de estar negociando. De momento, o governo tem que dizer se vai publicar uma medida provisória, se vai fazer um outro projeto, outro tipo de medida para aumentar o salário. Isso é fundamental para que isso dê aos trabalhadores a segurança de que vai ser tratado igual. Segundo ponto, as perdas de fato já chegam a 42% para quem não teve aumento desde 2016. Última negociação, de lá para cá não teve mais aumento. E outra questão importante é que nós, serviço público,
Tivemos uma grande tarefa no último período. Foram 700 mil vidas perdidas pela maior pandemia do século. Mas, em compensação, 37 milhões de pessoas foram salvas. Por quem? Por trabalhadores iguais, nós, que estivemos esse tempo todo no hospital, numa clínica de saúde, numa unidade pública, num posto. Isso foi uma conquista dos trabalhadores do SUS. Portanto, companheiros, nossa homenagem aos trabalhadores do SUS. Mas o mais fundamental é que também o ano passado, assim como aconteceu com o Sinal, os trabalhadores do INSS, da saúde, do Ministério do Trabalho, fizeram greve o ano passado. Tem acordo de greve não cumprido pelo governo, vão cobrar do governo também nas mesas que for estabelecer. É o início do debate, mas vamos cobrar do governo que cumpra isso. E para finalizar aqui, já estou dando meus 6 minutos, nós temos um entulho autoritário. Várias medidas que proibiram movimentos, proibiram liberação de dirigente, proibiram ação sindical, vão cobrar do governo que resolva isso também. Mas o mais importante é cumprir os acordos assinados e fazer acordo que possa ser cumprido no médio prazo. De momento é isso, estamos aqui juntos, sem mobilização de todos os trabalhadores, pressionando deputados, senadores, fazendo movimento, não chegaremos lá. Então vamos à luta unificadamente, porque o caminho foi esse. Derrotamos no passado o governo que queria aprovar o desmonte do Estado, vamos enfrentar os que virão nesse Congresso, que vai ser muito difícil a partir de amanhã, o novo Congresso, o novo Parlamento, portanto, a luta continua, companheiros. Obrigada. Só comentar aqui, presidente Rudinei, que pelo chat, que quem nos acompanha pelo Facebook, tem vários comentários, mais de 700 pessoas assistindo no canal do YouTube e mais de 1.000 acompanhando pelas redes sociais das 50 entidades no Facebook. Lembrando que quem quiser enviar algum comentário, alguma pergunta, que faça pelo canal do Fonacat no YouTube, que fica melhor para que nós possamos visualizar aqui e atender todos vocês. Agradecer o país inteiro que está acompanhando esse dia nacional de mobilização pelo reajuste salarial. Quem é o próximo, presidente Rudinei? Braulio Cerqueira, presidente do NACON Sindical. Obrigado, Vivian, obrigado, Rudinei, Sérgio Ronaldo. Cumprimentar aqui o Fonacat, o Fonazef. No NACON Sindical, represento os servidores do Tesouro Nacional e da Controladoria Geral da União. Fazemos parte tanto do Fonacat quanto do Fonazef. Cumprimentar todos os servidores e servidoras que estão nos acompanhando. Eu queria destacar três pontos aqui na minha área, na parte de finanças e controle, né? Mais para a área de finanças. Então, vou destacar três pontos aqui, né? Primeiro, a necessidade, né, do reajuste emergencial, né? Já foi colocado aqui, mas é bom lembrar, né? A gente tem, dependendo do caso, 40% ou 30% de IPCA, de defasagem salarial entre 2017 e 2022 ou entre 2019 e 2022. 44% de defasagem desde o último reajuste dos auxílios alimentação e saúde, né? Sendo que os auxílios alimentação e saúde no executivo são cerca de 50% dos auxílios saúde e educação no legislativo e no judiciário, né? Então é outra defasagem. Isso não custa muito, gente, não custa muito. Repor 44% do auxílio alimentação esse ano significa cerca de R$1 bilhão num orçamento, se a gente colocar amortização e juros da dívida, superior a R$5 trilhões, certo? Então, eu estou falando de R$1 bilhão para os auxílios. Então, é imperiosa a necessidade de reajuste em função dessas perdas e do aumento das alíquotas previdenciárias. E é possível reajustar. Agora, já há espaço no orçamento, como foi colocado aqui, para reproduzir o que foi dado em termos de recomposição salarial para o judiciário e para o legislativo, para o executivo. Já poderia ter sido feito em janeiro, com a edição de uma medida provisória. Então, já há espaço, né, no momento atual. E aqui eu acho que é importante a gente dizer também o seguinte, quer dizer, um ponto que eu queria trazer nessa questão das defasagens, né, ao longo desses últimos anos. Isso afetou sobretudo o funcionalismo civil, servidores civis. Os militares não passaram por isso. Ao invés de reforma da Previdência, eles tiveram reforma das suas carreiras. E, além disso, estão ocupando hoje 8 mil cargos na esplanada, que são atribuições, cargos para gerir políticas públicas.
né? Não a defesa do país. Não é por acaso que a gente assistiu um apagão das políticas públicas nos últimos anos. Então, não se justifica essa assimetria entre militares e civis nos últimos anos e não se justificam 6 ou 8 mil militares na esplanada dos ministérios ocupando postos-chave da gestão pública, que devem ser ocupados pelos profissionais representados aqui, que detêm competência técnica e conhecimento e diálogo com a sociedade, né? Eu acho que fica esse ponto também, né? Para terminar, então, é necessário, é factível, e para terminar, a gente pode ousar mais. O governo não precisa, os 6%, né, do orçamento hoje previstos, né, para o reajuste do executivo, já estava lá no Congresso do governo Bolsonaro. Isso é muito pouco. Certo? A gente tem 40%, 30%. A gente pode ir além, né? E aí eu encerro dizendo isso. As finanças públicas, nos últimos anos, elas foram usadas para retirar direitos da população, né? O teto de gastos, a ideia de que na pandemia você precisava vender o patrimônio público para enfrentar a pandemia, uma mentira, né? O governo bastou retirar emergencialmente o teto de gastos ali para injetar 5, 6% do PIB naquele momento. Então, a situação é grave da economia, da sociedade, e o governo foi eleito para fazer mais, muito mais, do que o governo anterior. Então, a gente está aí para ajudar, a gente precisa rever o teto de gastos, rever a forma como são geridas as finanças públicas, e dá para fazer muito mais, né, do que veio sendo feito. Na verdade, o país regrediu, e para tirar desse estado calamitoso, a gente precisa repensar o orçamento, as finanças públicas. Então é isso. E Rudinei, uma última coisa, Sérgio Ronaldo, sobre sugestões, fica aí, está na hora, a gente vai encaminhar isso para os colegas da CGU, para os colegas do Tesouro, entrar em estado de assembleia permanente a partir da semana que vem. A partir do momento em que reabrir a mesa de negociação, nós vamos sugerir a nossa carreira entrar em estado de assembleia permanente para mobilização, paralisações, enfim, para a mobilização que essa campanha salarial requer, certo? Então fica aí essa sugestão aí também para a gente discutir nos fóruns dos servidores federais. Obrigado. Obrigado, presidente Braulio. Carlos, agora o Nareg, eu acho que é o Elson que vai falar, depois temos o Neto pela FENAPRF, Luciano Leiro, ADPF, e Rivânia pelo Andes, Sindicato Nacional. O Nareg, por favor. Boa tarde. Vocês conseguem me ouvir? Ok, eu vou falar pela UNAREG, meu nome é Suziane Soares, eu represento a diretoria aqui. Primeiramente, uma boa tarde a todos os servidores e servidoras que nos acompanham e entidades aqui presentes. A UNAREG está muito satisfeita em participar com vocês dessa importante mobilização. Faço uma saudação especial aos meus colegas das agências reguladoras federais. Eu já de antemão falo que alguns dados críticos aqui que eu vou falar já foram citados em outras falas, mas é importante frisarmos o tamanho das perdas nos últimos anos, das perdas e do prejuízo que o serviço público teve. Nós, servidores das agências reguladoras federais, estamos há mais de 6 anos sem nenhum reajuste e recomposição salarial. Também há que se destacar a defasagem dos auxílios. Nesse período, tivemos grandes perdas ocasionadas pela inflação e pelo aumento das alíquotas da contribuição previdenciária. No próximo contra-cheque, os nossos colegas dos poderes legislativo e judiciário, assim como o Ministério Público e Defensoria Pública da União, receberão já os reajustes de 6%, com a garantia desse índice para os próximos 2 anos. Em que pese a abertura da mesa de negociação, os servidores do Executivo não possuem nenhuma proposta concreta por parte do governo. E é bom a gente destacar que os 6% concedidos aos nossos colegas dos outros poderes são insuficientes para contrapor as nossas perdas, que somam mais de 40%.
Por isso, os servidores das agências reguladoras e os servidores do Poder Executivo devem se mobilizar e cobrar do governo um tratamento condizente com a excelência dos serviços prestados. Eu gostaria de destacar aqui a importância das agências reguladoras no triste período de pandemia que vivemos. A Anvisa, com as vacinas, que enfrentou, até mesmo contra a vontade do governo anterior, e aprovou as vacinas que foram fundamentais para a gente sair da situação crítica que estávamos. A Anatel permitiu a continuidade das nossas atividades em trabalho remoto, diminuindo os prejuízos à nossa economia. Os servidores da NTT garantiram a continuidade do transporte rodoviário e ferroviário, tanto de cargas quanto de passageiros, como um serviço essencial para o nosso país. Esses são só uns exemplos da importância do trabalho das agências reguladoras, das 11 agências reguladoras, não somente para a nossa economia, para a nossa saúde, mas para o funcionamento, para o bom funcionamento da sociedade brasileira como um todo. Mobilização e recomposição já. Muito obrigada. Obrigado, Suziane. Agora a gente tem o Neto pela FENAPRF, Luciano Leiro, e a Helenira pediu para entrar agora, então a gente coloca ela na sequência. Por favor, Neto pela FENAPRF, 3 minutos. Boa tarde, companheiros, companheiras, todos e todas. Parabenizar FONACEF, FONACAT, pela união, pela unidade, só dessa forma a gente pode ter alguma chance aí diante desse cenário tão conturbado. Parabenizar os companheiros e companheiras que compõem cada entidade desses dois fóruns pela resistência, que é uma resistência não só pela valorização dos servidores, mas pelo próprio Estado brasileiro, que foi frontalmente atacado no último governo. E muito feliz por, novamente, poder, né, estarmos aqui discutindo reabertura de mesa de negociação. Tantos reclamavam de várias fatos que ocorriam, que algumas coisas não avançavam, mas ficar sem o diálogo, sem a mesa de negociação é algo muito duro, muito difícil. Foram 4 anos bem amargos para os servidores. E a expectativa, né, é que o governo eleito tem essa sensibilidade, ele conhece bem essa trajetória dos servidores durante esses últimos 6 anos, profundamente piorado nos últimos 4 anos, e que consiga nos ouvir e entender que esse percentual de 6% a cada ano é muito baixo para nós, servidores do Executivo, que isso precisa ser melhorado e que, caso se insista em um percentual baixo nesse momento, que não seja parcelado para 3 vezes, porque isso aí nos deixaria amarrados aí até 2025 e impediria os nossos avanços, a busca, né, de tantas perdas que tivemos aí ao longo desses anos. E nós precisamos estar juntos, unidos, as categorias, os colegas que compõem a base, para entender que só a unidade nos dará chance de vitória, não ficando apenas a cargo dos dirigentes. Todos precisam participar, porque nós precisamos enfrentar e encorajar o governo a enfrentar o próprio sistema financeiro, que sempre coloca o servidor público como o bode expiatório das contas do Estado brasileiro, que nós sabemos bem que é uma grande mentira, mas fortemente veiculada. Quero agradecer aí aos dois fóruns, o Rudinei, o Sérgio Ronaldo, a todos os companheiros e companheiras, e que sigamos firmes aí nessa luta, juntos e unidos, para que a gente consiga bater no peito, sorrir e comemorar novamente. Obrigado. Obrigado, Neto. Agora temos Luciano Leiro pela ADPF. Boa tarde a todos. Um abraço aí ao Rudinei, ao Sérgio, aí, em nome dos quais eu cumprimento a todos os colegas aí dos fóruns. Agradeço a oportunidade de estarmos aqui e parabenizo já o governo pela já na reunião de ontem com a ministra Esther e o ministro Luiz Marinho, assim como o secretário Sérgio Mendonça, de já podemos iniciar uma conversa
De fato, não tivemos essa oportunidade no governo passado, de desde o início já estarmos dialogando sobre essas questões que envolvem o servidor público que foi imensamente penalizado no governo passado em relação à reforma da Previdência, questões salariais, etc. Mas é muito importante, como foi falado pelo nosso colega Rudinei, que, de fato, além de termos já essa abertura desse diálogo, de termos essa sinalização da importância do servidor público, que foi muito bem colocado ontem pelos ministros e pelos secretários, mas é importante realmente que tenhamos algo prático, objetivo, indicando que não temos só palavras, mas ações. Temos convicção de que isso vai acontecer, é preciso que isso aconteça de fato. O servidor público, como disse um outro colega aí, ele tem uma herança de penalização, né? E vale, importante enfatizar que foi agora nessa gestão, já na presidência do presidente Lula, que foi sancionada, foram sancionadas as leis que deram, né, o reajuste para diversas categorias, que é merecido de fato, mas não é possível deixar o executivo de fora, né? O executivo tem, servidores do executivo têm um papel de fundamental importância, né? Faço aqui a colocação no caso da Polícia Federal, os policiais trabalharam intensamente na pandemia, assim como colocado aí por outro colega com relação à nossa equipe de saúde. Nós não paramos, tivemos colegas que morreram em razão da pandemia, nós tivemos o trabalho de combate à corrupção durante, em razão dos recursos que foram encaminhados para a pandemia. Então, e tivemos agora, né, nessa defesa da democracia, a maior operação de Polícia Judiciária da Polícia Federal até hoje. Então, é muito importante que tenhamos, sim, a valorização do serviço público. Esse valor de 6% é um valor, na verdade, muito pequeno, perto do que é preciso, de fato, dar ao servidor público, já penalizado, né? Mas esse recurso já está, né? Pelo menos já está no orçamento. Mas é possível, acreditamos que é possível se ter mais, e é isso que nós vamos reivindicar, e temos hoje uma defasagem gigantesca, só no caso dos policiais federais, desde 2006, que é o ano em que tivemos o subsídio, esse valor chega a 51%, só 27% agora nos últimos 4 anos. Então é imprescindível, sim, que tenhamos essa recomposição salarial. E para finalizar, meu amigo Rudinei, eu concordo com o nosso amigo aí, temos que botar, sim, uma assembleia permanente, né? É preciso endurecer. Eu tenho certeza da boa intenção do governo federal, mas a gente precisa, de fato, mostrar, porque não é possível abrir uma negociação agora para o ano inteiro. Nós temos que ter algo objetivo já no dia 7, porque isso é o que a categoria espera, é o que todos os servidores públicos esperam, e agradeço mais uma vez a oportunidade. Rudinei. Obrigado, Leiro. Eu acho que isso já pode ser um encaminhamento aí da nossa live, aí, indicando que as entidades de classe chamem as suas assembleias permanentes, né? Claro que fica a cargo de cada dirigente e das suas diretorias, mas é o mínimo que a gente pode fazer para sinalizar para o governo que vamos começar para valer, né? Essa campanha. E, inclusive, já apontando um dia 7 aí como Dia Nacional de Vigília, né? Se for possível, de paralisação mesmo, para a gente acompanhar o desfecho dessa reunião aí com os ministros lá no dia 7, tá bom? Carlos, então eu passo a palavra de imediato para Helenira, pelo Sinacef. Está conosco, Helenira? Estou, sim, minutos. Boa tarde. Está comigo aqui o Giovanni, que é da Direção Nacional do Sinacef também. Internet não está... Não estamos ouvindo bem. Internet, a conexão não está muito boa. Tenta ir de novo. Vou tentar melhorar a conexão aqui e já volto, então. Não, você está bem, eu... mas é a mesma rede, né? Tenta ir de novo, vamos ver. É a mesma rede. Deixa o Giovanni, acho que recomece e a gente pode falar.
Então, primeiro, agradecer ao governo por iniciar esse processo de negociação para nós, servidores, que estamos aí com essa defasagem. Vale fazer uma reflexão sobre a questão, até um colega anterior falou, que nós temos perdas de 44%. Reajuste seria acima disso, o que nós vamos ter vai ser reposição. Então, a gente pensar nessa reflexão a respeito desse conceito de reposição. Uma outra questão que, recentemente, o sistema financeiro aumentou a margem consignado em jogar na economia mais dinheiro. Eu vejo que reajustes, redução de salário, é forma também de alavancar a economia. A rede, a conexão não está... Não, a conexão não está não tá boa, está cortando muito. Tá, eu vou sair e voltar e a gente tenta começar. Tá bom, tá bom. Obrigado. Enquanto isso, eu passo a palavra para a Rivane aí pelo ANDI Sessão Nacional, Sindicato Nacional. Então, gente, boa tarde a todas e todos os dirigentes, mas também as nossas categorias que acompanham. Está funcionando? Que acompanham aqui esse momento. Dizer inicialmente, como a gente tem repetido várias vezes, sem pressão não há negociação. E a gente tem vários exemplos, né, nesse sentido, inclusive, se hoje nós podemos comemorar 2021, foi a nossa luta, né, para não ser votada a PEC 32 e que precisa ser retirada definitivamente de pauta. Então, eu queria saudar os dois fóruns, Fonasef e Fonacat, pela unidade, pela construção da luta conjunta, porque isso sim pode nos levar a ter novas vitórias. Dizer que a pauta salarial, a gente tem que discutir como uma pauta que está dentro da nossa construção da luta, continuidade da luta em defesa do serviço público e pela valorização do serviço público. Não está deslocada dessa pauta mais geral. Porque quando a gente discute a pauta salarial, parece uma pauta corporativa. Mas discutir a pauta salarial dos servidores, das servidoras, é também a valorização do serviço público. É também pensar no serviço que chega para a população e que precisa chegar da melhor forma possível. Então, isso também diz respeito à nossa luta pelo direito da população a ter acesso ao serviço público de qualidade, ao serviço público abrangente, universal, né, que chega em todos os recantos do nosso país e que estão em todas as áreas de atuação do Estado. Então, queria ressaltar também nesse momento que a nossa luta pela pauta emergencial, a pauta emergencial salarial é pela reposição de inflação do último período. Nós não estamos nem pautando um reajuste, nós estamos correndo atrás de perdas imediatas desse último período. E nós sabemos que todas as categorias do Serviço Público Federal têm perdas acumuladas para além disso. E quando nós pensamos na unidade, pensamos nesse realinhamento, nessa recomposição linear, emergencial, da inflação do último período, que chega a quase 27%, sem esquecer as nossas perdas históricas das categorias que devem ser pautadas aí, né, nas mesas de negociações setoriais específicas, que vão pensar também nessas perdas que nós temos aí historicamente de cada categoria. Então, para reforçar a necessidade de uma agenda de luta que se inicia e se deflagra hoje a campanha salarial imediata de 2023, mas também pensando, né, no orçamento e nas questões de 24, 25 e o que a gente tem aqui pela frente. Queria reforçar que amanhã nós vamos estar no Congresso Nacional, abertura do ano legislativo, entregando a nossa pauta de reivindicações, conversando com as deputadas e deputados, levando já a público aí também a campanha que a gente inicia hoje, mas que vai estar nas redes, nas ruas, nas nossas assembleias de base, né, em todos os nossos espaços aí de reivindicação. Então, dia 1º estaremos no Congresso Nacional, estaremos na próxima semana
na mesa de negociação, na reinstauração de uma mesa nacional de negociações aí para a pauta salarial, mas continuo para finalizar com o que iniciei. Sem pressão, não há negociação. Então, essa mesa não é dos representantes, mas das categorias. E as categorias precisam definir nos seus fóruns as formas de mobilização. Se é a Assembleia Permanente, se é a paralisação no dia 7, que o dia 7 seja um dia nacional de luta, como a gente vai manter essa organização, tendo em vista a unidade, o emergencial, mas também as pautas que a gente tem para frente aí para negociar e pressionar o atual governo, que tem dito em vários espaços que nós precisamos negociar e nós precisamos pressionar o atual governo. Esse é o papel do movimento sindical, então que a gente faça, sim, desse dia de hoje, o início de uma grande jornada de luta aí que a gente tem pela frente para romper os desafios e ter, de fato, vitórias conquistadas. Obrigada. Obrigado, Rivânia. José Arinaldo, pela ANFIP. Depois vamos tentar retomar o contato aí com a Elenira pelo Sinacef. Obrigado, Rodinei. Obrigado a todos. Eu sou o José Arnaldo, vice-presidente de política de classe e política salarial da ANFIP. A ANFIP é uma entidade que eu acredito que seja uma das mais conhecidas no Brasil. Sempre teve aí nas lutas em defesa do serviço público, dos servidores públicos, da Previdência Social, na parte tributária também. A ANFIP, eu representando a ANFIP aqui, nós temos a convicção de que, sem essa união de todos, jamais nós chegaríamos a qualquer lugar. O governo passado tentou asfixiar os servidores públicos. Já no início de seu governo, como é sabido de todos, na MP 873, que proibia os descontos das folhas de pagamento tanto da parte sindicalista quanto da parte associativa, com o objetivo de asfixiar os servidores públicos, asfixiar os sindicatos e as associações. Eu tive a oportunidade de ler as razões que levou a essa medida provisória, marcar aqui o tempo para não falar muito. As razões que levou essa medida provisória, o ministro Paulo Guedes, à época, disse que nós tínhamos no Brasil mais de 300 entidades associativas e sindicais. E nessas entidades associativas e sindicais, tínhamos mais de 1.200.000 pessoas vinculadas. E que o responsável por ter tanto sindicato era porque existia o desconto nas folhas de pagamento. Então, eu vim com aquela medida provisória com o objetivo de acabar com o sindicato, de aniquilar com o sindicato. Então, foi um governo que nunca valorizou os servidores públicos, nunca valorizou o serviço público. Tanto é que fez a PEC 32 com o objetivo de aniquilar mesmo, de entregar o serviço público para a iniciativa privada. Basicamente, podemos dizer que o governo estava querendo fazer com os servidores públicos, assim como fez com o povo Yanomami. Basicamente, queria dizimar essa categoria que, para eles, é uma categoria desprezível. Nós, da ANFIP, entendemos que nós representamos os auditores fiscais da Receita Federal do Brasil, sempre participando de todos os fóruns, de todas as frentes, estamos aqui e temos consciência de que o nosso trabalho será positivo com a união de todos, porque nós, sozinhos, não chegaríamos a lugar nenhum. E essa união com todas as frentes, sindicatos, associações, para nós é fundamental. Nós, no ANFIP, estamos numa campanha salarial querendo um reajuste de 27%, que nós fizemos uns cálculos lá e achamos que nos últimos 4 anos lutamos por esse 27% pelas perdas acumuladas nos últimos 4 anos, pela valorização e dignidade à carreira dos auditores fiscais, que para muitos é uma carreira que já foi uma carreira muito importante
Continua sendo, porque, mas muito o governo passado não deu nenhum crédito à fiscalização. Era um governo que tinha ódio da fiscalização. Era um governo que, quanto mais bagunçado fosse a parte de controle, para eles era melhor. Para concluir, José Rinaldo. Concluir, tá. E nós aqui da ANFIP agradecemos a participação e estamos na luta aí por uma reposição imediata de 27%, que são as perdas dos últimos 4 anos, pela valorização e dignidade à carreira dos auditores fiscais da Receita Federal do Brasil. Muito obrigado a todos. Um abraço, Rudinei, e ao Sérgio Ronaldo, e a todos. Um abraço, José Rinaldo. Vamos retomar o contato aí, mais 2 minutos aí para a Helenira pelo Sinacef e tentar concluir o raciocínio. Por favor. Então, mais uma vez, boa tarde a todos, todas e todes. Primeiro, agradecer ao governo que inicia essa pauta de negociação para nós servidores que estamos aí penalizados com perdas que passam de 44%, como foram falados anteriormente. Reajuste já é uma bandeira necessária para os nossos servidores. Recentemente, o mercado financeiro colocou a margem, aumentou a margem do consignado, dando a desculpa de que iria alavancar a economia. É necessário que a gente pensar também que reajustar o salário dos nossos servidores também vai alavancar a economia, até porque nós temos servidores espalhados por todo esse país. É necessário juntarmos as nossas forças, agradecer o empenho de todos e buscar um reajuste já para a nossa categoria. Saudando o Fonacat e o Fonazef, lembrando que foi a nossa unidade que derrotou a reforma administrativa no Congresso, e lembrando que a gente marcou esse dia de lançamento da nossa pauta salarial exatamente porque amanhã o Congresso Nacional volta a trabalhar. E tanto o governo, quanto o Congresso Nacional, quanto a sociedade brasileira precisam se lembrar que a gente só tem um direito garantido para o povo se tiver uma servidora ou um servidor público para executar. É por isso que o Sinazef sempre se somou às iniciativas de luta conjunta, deixando claro que, infelizmente, a gente é um sindicato... Aliás, felizmente, a gente é composto por um sindicato que tem vários tipos de categoria, tais docentes que trabalham nas escolas ligadas ao Ministério da Defesa, Colégio Pedro II, e que há muitas diferenças, inclusive, entre nós. E, obviamente, há também... de nós que trabalhamos na educação com os outros setores do Serviço Público Federal. Mas a gente vai trabalhar para ter o maior reajuste possível e também, posteriormente, com a instalação da mesa de negociação permanente, trabalhar pela redução dessas diferenças, pela valorização dos servidores públicos de conjunto, especialmente os de educação, que atendem a grande parte da população. E atuar emergencialmente pela revogação do reajuste da portaria 10723 e para pressionar o Congresso para a próxima lei de orçamento. Um orçamento adequado, Paulinho, seu microfone aberto. Um orçamento adequado para atender as necessidades do povo brasileiro que precisa do serviço público, precisa dos seus direitos, e quem implementa e torna esses direitos realidade são os servidores e servidores públicos. Deixar um grande abraço na pessoa do Rudinei e da Rivânia. Um abraço a todos que estão aqui. Um bom dia, boa tarde, boa noite para todo mundo que está assistindo esse lançamento. E amanhã é dia de bater na porta de parlamentar e dizer que os parlamentares têm obrigação com os direitos do povo através da valorização dos servidores públicos. Grande abraço, Sinazef sempre na luta. Obrigado, colegas do Sinazef. De imediato aí, Bob, pelo Sinat. Gostaria de saudar aqui os amigos, né, integrantes do Fonazef, do Fonacat, né? Fóruns que o Sinait tem a honra de ter participado aí desde sua gênese, desde sua criação. E relatar aqui que nós, servidores públicos, integrantes dessas carreiras, que representam o conjunto de servidores públicos do Brasil, estamos, nos últimos 6 anos, unidos na luta. Nós participamos em conjunto com os colegas do Fonazef e do Fonacat nos últimos anos no enfrentamento da PEC 287, da PEC 06, da reforma do Temer, da reforma da Previdência do Bolsonaro, da PEC 23, da PEC 32, da MP 905, que criavam novas reformas trabalhistas que atacavam a classe trabalhadora desse país, da MP 1045,
5 da MP 881 da Liberdade Econômica. As nossas carreiras de servidores públicos pararam, saíram das ruas por poucos momentos ao longo desses últimos 6 anos. E saíram das ruas para fazer o enfrentamento da pandemia da Covid-19, da defesa do povo brasileiro. Muitas carreiras que estão aqui, se não todas, tiveram perdas em razão da sua atividade profissional na defesa do povo brasileiro. Tão logo foi possível, retornamos às ruas para fazer a defesa aí dos serviços públicos do Brasil. Nos últimos anos, nós vimos, em uma reunião parecida como essa, era só a mesa que era parecida, para deixar claro, né, que o então ministro da Economia do governo anterior disse que tinha colocado uma granada no bolso do inimigo, e colocou. Mas o inimigo é a sociedade brasileira, com a desestruturação dos serviços públicos, da valorização dos servidores públicos, e nesse sentido, nós dizemos ao atual governo que nós lutamos para ter esse momento, para conquistar esse momento que estamos tendo e tivemos ontem, que é o início de uma mesa de negociação salarial. Foi luta também dos servidores públicos. E continuaremos nas ruas, porque além da reposição das perdas, que somam só nos últimos 4 anos 27,5%, mas dependendo da carreira pode chegar até 60%, nós temos o auxílio alimentação, como já falaram aqui, o auxílio creche. No caso dos auditores fiscais do trabalho, nós dependemos muito de uma parcela chamada indenização de transporte, que não é atualizada desde a sua criação, desde 1999. Que Estado brasileiro é esse que nós queremos construir para o futuro, para os nossos filhos, para os nossos netos? É preciso que o governo tenha a sensibilidade nesse momento, que a pauta é imensa, a destruição foi imensa, mas neste momento, nós, servidores públicos, representantes de todas as carreiras que estão aqui, precisamos de uma recomposição emergencial para interromper essas terríveis perdas das nossas carreiras nesse momento. E a partir daí, sim, poderemos discutir e construir um Brasil melhor, que é o que todos queremos. Muito obrigado, Rudinei. Obrigado, Bob Everson, pelo Sinait. E agora, Pedro Armengol, pela CUT. Pedro Armengol, nos escuta, Pedro? A palavra está contigo. Não está conseguindo falar, talvez? Alô? Ah, sim. Vai lá, a palavra está contigo. Ah, porque não estava liberado o microfone, Rudinei, mas... Ah, boa tarde, tá bom. Rudinei, boa tarde a todos os companheiros e companheiras presentes aqui nesse Dia Nacional de Mobilização pelo Reajuste Salarial. Boa tarde aí a todos os trabalhadores e trabalhadoras do Serviço Público do Brasil que estão acompanhando aqui essa importante live, né? E nós aqui, enquanto Central Única dos Trabalhadores, queremos reafirmar, né, a pauta que a maioria, né, que todas as organizações de servidores e servidoras do Serviço Público Federal, nesse momento, está priorizando em razão de uma conjuntura, principalmente dos últimos 6 anos, né, a partir do golpe de 2016, quando várias granadas foram colocadas no bolso dos servidores públicos. A primeira granada foi a emenda constitucional número 95 no governo Temer, né, que foi direcionada também para os servidores públicos, a limitação do chamado teto de gasto. Tudo era desculpa para não conceder reposição de perda inflacionária de salário de servidor público. Também uma granada, não só no bolso dos servidores, mas uma granada para todo o serviço público. A política de desmonte desses últimos 6 anos está aí refletida hoje, com o genocídio de Anomames, a área ambiental, a área da saúde, a área da fiscalização tributária, todas as áreas do Estado brasileiro, né, foram um verdadeiro desmonte nesses últimos 6 anos, inclusive algo
que é no momento que nós superarmos essa pauta mais econômica, mais salarial, vamos ter de estar pautando junto ao governo de como, em alguns setores, se reconstruir um serviço público que realmente atenda, né, às demandas da sociedade e que a gente possa ter o orgulho de dizer que nós temos um serviço público gratuito de qualidade. Então, nesse momento, a pauta econômica é que está nos demandando, né, toda essa discussão, essa ansiedade colocada em qualquer categoria que está com 6 anos aproximadamente, sem nenhuma reposição inflacionária, com perda do seu poder aquisitivo altamente significativo, trazendo sérias dificuldades para essa categoria, mas que faz parte de toda uma política de ataque aos serviços públicos. Atacar o servidor é essencialmente também atacar o serviço público, que é uma forma de desmotivar, inclusive, esses trabalhadores e trabalhadoras. Então, a Central Única dos Trabalhadores está junto nessa luta, né? Claro que qualquer reivindicação de trabalhador ela tem que ser acompanhada de um processo de mobilização concomitante. Nada vem de graça, principalmente num Estado que, do ponto de vista financeiro e fiscal, passa por uma séria crise, né? E nós temos de disputar, nós temos de entrar nessa disputa que muitos setores estão disputando aí a questão orçamentária dentro dessa lógica fiscal, e nós, só através da nossa pressão, inclusive o Lula disse isso no dia 18, com a reunião com as centrais sindicais, vocês têm de pressionar. Claro que na pressão temos de ter também a sabedoria de saber até onde é que devemos esticar a corda para que a corda não quebre. Mas nós sabemos muito bem, né? Nós já temos essa, bora dizer, essa prática há muito tempo, e vamos saber fazer a pressão necessária no momento certo e dentro da dimensão necessária, porque essa questão econômica hoje, a questão salarial, passa imediatamente pela recomposição das perdas econômicas e também, consequentemente, numa discussão de política salarial permanente para que a gente não fique dependendo só da vontade dos governos, mas que a política salarial dos trabalhadores e trabalhadoras do serviço público seja uma política de Estado e não uma política de governo. É essa posição que nós, enquanto central, queremos passar. Estamos hoje, inclusive, participando dentro do Ministério do Trabalho, né, com as outras centrais sindicais, de um projeto de valorização e fortalecimento da negociação coletiva, né, justamente nessa perspectiva de que não se passe 6 anos como nós passamos, sem nenhuma negociação com os governos que passaram, golpistas ou não, né, golpistas e eleitos, né, porque não tinha vontade política. Da mesma forma, nós colocamos a nossa posição, que nós não queremos a negociação coletiva como a vontade de um governo, mas a negociação coletiva com uma política de Estado e um direito dos trabalhadores e trabalhadoras do setor público. Então, é com essa compreensão que nós queremos avançar nesse debate de extrapolarmos a pauta econômica e entrarmos, inclusive, nessa pauta de como a gente vai estar discutindo a reconstrução do serviço público brasileiro e passaram 6 anos nessas trevas de destruição. Um abraço a todos e a todas. Obrigado, Pedro. Guilherme, pela ACE. Escutam? Bom, boa tarde a todos e a todas que nos acompanham, em especial para os colegas servidores públicos e para os colegas aqui do Fonacat e do Fonasef. Hoje nós estamos retomando uma campanha salarial que ela foi interrompida de forma abrupta no ano passado, exclusivamente por conta da legislação eleitoral. Em 2022, a carreira que eu represento, que é dos analistas de comércio exterior, ela realizou uma mobilização histórica. Nós tivemos uma participação da grande maioria da carreira em assembleias, em protestos, em paralisações e numa operação padrão que foi divulgada pela mídia de forma inédita. Nós, servidores federais, nós estamos num longo processo de ataque que vem por parte daqueles que deveriam zelar pela motivação dos seus funcionários, né? Nós tivemos um congelamento que dura 6 anos para grande parte das carreiras. Nós tivemos aumento de alíquotas previdenciárias e diminuição de benefícios. Nós tivemos que brigar contra uma reforma administrativa que era mal desenhada e perversa para os servidores, para o serviço público, para a sociedade. E nós ouvimos ofensas diversas pela mídia, em reuniões, e nós ouvimos assustados um governo que saiu e se orgulhou de não ter realizado concursos públicos como se isso fosse uma coisa boa para a população.
Só que todo esse processo de sucateamento, ele tem consequências que vão além dos servidores públicos, né? Eles têm consequências para a sociedade. Eles influenciam no aumento do desmatamento, influenciam no aumento da fome, influenciam na criação de filas intermináveis de processos de aposentadoria, influenciam na desindustrialização do país, na estagnação da produtividade das nossas empresas e numa sensação geral de piora do bem-estar da população. Só que agora em 2023, eu acho que diferente do ano passado, a gente começa essa campanha salarial com um pouco mais de otimismo, né? Otimismo porque a gente teve um governo que desde a campanha vinha falando que iria iniciar um processo de diálogo, como falado aqui, e que já confirmou que agora no mês de fevereiro, na próxima semana, deve dar início a uma mesa permanente de negociação. Só que o que a gente precisa é que essa negociação ela não seja apenas um mero procedimento protelatório, né? Como já foi falado aqui. A gente precisa que venha com propostas, a gente que venha, né, com disposição para resolver os problemas que estão aí. Então, nós precisamos de soluções efetivas, primeiro, para resolver esse problema salarial que a gente tem. A gente precisa de soluções que vão além desses 6% em 3 vezes que foram dados para o Legislativo e Judiciário, que só vão ser suficientes para que esses poderes não tenham mais perdas nos próximos anos, mas que não conseguirão recompor as perdas que foram enfrentadas nos últimos 4 ou 6 anos. A gente precisa retomar a realização de concursos públicos no Serviço Público Federal, que no caso da nossa carreira já não são realizados há mais de 10 anos. E a gente precisa rever normas legais e infralegais que vêm viabilizando a organização dos servidores públicos em entidades, em associações, em sindicatos. E aí, para finalizar, eu só queria dar a mesma mensagem que acho que todo mundo tem dado aqui, que independente do governo que está aqui, é importante que nós, servidores públicos, sejamos mobilizados em 2023. Eu acho que com inteligência, com diálogo, engajamento, a gente tem um potencial de, no curto prazo, a gente resolver problemas e conseguir reconstruir o Serviço Público Federal e revalorizar os servidores públicos. Então, agradeço e boa tarde a todos. Obrigado, Guilherme. Agora, pelo Sim de Fazenda, Maria Belinete. Carlos, depois nós temos, né, Intelis, Asfoc, Sim de PFA, Sim de Itamaraty, Sim de Físico, Sim de Receita e, para encerrar, a CBGE. Maria Linete está aí? Por favor, a palavra está contigo. Libere o microfone. Maria Linete. Está o Willy Cavalcante ali, né? Está liberado, né? Vai lá. Pronto, agora está liberado. Bem, boa tarde a todos, a todas e a todos, né? Eu quero aqui parabenizar todas as entidades sindicais que estão nesse dia, né, de mobilização, por essa recomposição, por esse reajuste salarial, que praticamente todos os companheiros que me antecederam já falaram diversos aspectos, né, que diz respeito a esse momento que nós estamos vivenciando. Bem, um deles que eu acho importantíssimo é o aspecto da urgência, né? Como já foi bastante frisado aqui, nós temos aí em torno de 6 a 7 anos sem nenhum tipo de recomposição salarial, com um salário extremamente defasado, que foi defasagem que foi acentuada também por uma outra questão, que é a questão da não atualização da tabela do imposto de renda, e que foi corroendo cada vez mais aqueles salários que já não estavam sendo, né, atualizados. Mas eu acho que nós, servidores públicos, temos que reconhecer algo de bastante positivo que nós conseguimos, e aí nós temos que dizer que foi uma parcela, não sei se a maioria, mas foi uma parcela muito significativa de servidores públicos que conseguiu tirar e desarmar uma granada que colocaram no nosso bolso. Isso foi uma conquista nossa, e isso a gente tem que estar sempre lembrando. Só que a gente tem que avançar. A gente tem que avançar porque não se trata só de uma recomposição salarial,
Temos a questão dos benefícios, como já foi falado por todos aqui. Nós temos que ver também a discrepância que há entre os poderes, né? Só para citar um exemplo, a gente acabei de saber há poucos dias que o benefício do Vale Alimentação do Judiciário vai para mais de R$1.000, né? Enquanto que o do Executivo não chega a R$500. Então, assim, são dados muito fortes que a gente tem que realmente se unir em torno disso. Mas tem uma outra questão também que me preocupa muito e que eu acho que a gente tem que se voltar para dentro da nossa categoria dos servidores públicos, que, como eu já frisei, uma parcela segurou mesmo essa peteca, segurou a onda e fez frente, mas nós temos muitos servidores, uma parcela muito grande que foi cooptada por essa ideia neofascista, que nós temos que abrir os olhos desses colegas, porque a luta não vai ser fácil. E se a gente quiser realmente mostrar um trabalho de peso, e esse trabalho de peso é feito com a categoria, com a base, com todo mundo nos seus locais de trabalho, participando, parando quando necessário, fazendo greve quando necessário, a gente tem que trazer os servidores públicos e lutar em torno dessa união, né? Eu quero aqui também saudar de forma especial aos meus colegas servidores públicos do Ministério da Fazenda, aqueles que são da carreira administrativa, porque nós temos as causas que são comuns a todos os servidores públicos, mas enquanto servidores do Ministério da Fazenda, que estamos trabalhando especificamente dentro da Receita Federal, e aí eu falo que é a grande maioria da categoria a qual eu represento, nós temos questões específicas muito fortes também, muito sérias, para tratar dentro da Receita Federal, ou seja, a Receita Federal ela é composta de várias categorias de servidores públicos, entre aqueles os servidores administrativos, né? E, no mais, é só parabenizar a essa iniciativa e dizer que o Sindicato de Fazenda está aqui para somar, estamos juntos e vamos à luta, porque nós temos uma batalha muito grande a ser vencida. É claro que a eleição do presidente Lula mudou completamente o cenário, nos tirou daquele apagão histórico em que a gente estava submetido, mas temos que ir para a luta. É isso. Obrigado. Aí. Obrigado. Obrigado, Maria Wilinete. Passo a palavra de imediato para o Hugo Lazar, que vai falar pela Intelis, a inteligência do Estado. Hugo está por aí? Se não tiver o Hugo, então... Hugo está aí? Não? Então, o CIDPFA, João Laudegan, por favor. Vai lá, João. Bom, boa tarde a todos. Boa tarde, Eugenei, todos aqui presentes, entidades sindicais. Eu sou o João Lodegan, presidente do Sindipfa, que representa os peritos federais agrários do INCRA, que atuam na missão precípua da gestão do território brasileiro. Bom, muito do que já foi dito aqui já nos contempla. O Sindipfa congratula essa iniciativa de mobilização e reforça sua importância. E é preciso que a mantenhamos de forma permanente, pois hoje é só início de uma jornada de recuperação das perdas salariais e dos nossos direitos que já foram aí, com o tempo, sendo desmontados. Bom, também devemos reconhecer a postura do novo governo, que se iniciou agora em 1º de janeiro, de abrir o diálogo com servidores públicos. Sentimos faltas desse espaço, então é louvável e importante restabelecê-lo e lutar para mantê-lo em todos os governos, o que se dará com a revogação das medidas antissindicais e a regulamentação da negociação coletiva no serviço público, que estão na pauta das nossas entidades. Não nos esqueçamos do que passamos para não repetirmos, por meio do voto, más gestões que só nos entregaram granadas, como muito aqui foi repetido. E foi mérito do serviço público resistir e impedir o desmonte do Estado brasileiro. Isso aqui é bom sempre relembrar. E vejam que lutamos contra forças poderosas. Por exemplo, vimos que quem ajudou a patrocinar a famigerada PEC 32 da reforma administrativa, por meio das suas think tanks,
são os mesmos que acabaram de protagonizar uma das maiores fraudes contábeis em uma grande varejista brasileira. É esse modelo de administração que queremos para o Estado brasileiro? Aqui fica a pergunta, né? Certamente que não. Então, é imperativo valorizar quem fez sobreviver a nossa democracia e o país nessa etapa difícil da nossa história. Por isso, recomposição emergencial dos salários dos servidores do Executivo já, assim como já tiveram os colegas do Judiciário e do Legislativo. No mais, o Sindipfa estará presente no próximo dia 7 na mesa de negociação, junto com o conjunto dos representações do serviço público, contribuindo na luta e, como sempre, propondo melhorias para a eficiência das políticas públicas. Um grande abraço a todos e a todas e sigamos nessa luta. Obrigado, João. Agora, pelas FOC, Michele e Paulinho, não sei se os dois estão presentes aí, vão dividir o tempo. A palavra está com vocês. Espera aí, Paulinho. Espera aí. Tem que liberar o microfone do. Acho que você mesmo tem que liberar, Paulinho. Tá? Ok. Vai lá. Boa tarde aí. Parabéns aos companheiros do Fonasep e do Fonacat, que estão organizando aí um conjunto, mais uma ação em unidade, falando aqui pelos sindicatos trabalhadores da Fundação Oswaldo Cruz, a SFOC. Nesse momento a gente está em outra atividade aqui no Palácio do Planalto, na reunião com os movimentos sociais, mas aqui não poderíamos deixar de estar presente para reafirmar a luta dos trabalhadores e trabalhadoras da Fiocruz em defesa como fundamental e imediata a reposição das perdas salariais dos servidores públicos. Fonasep e Fonacat, que vem dando demonstração de força, de luta, na luta contra a PEC 32, na luta, nas agendas ainda com as equipes de transição do governo, pautando o orçamento também para que permitisse um reajuste dos servidores públicos. E para isso ser efetivado, né, nós precisamos de ter muita mobilização. E é isso que a gente está convocando as nossas bases. Amanhã e depois aqui em Brasília, estamos convocando assembleias nas unidades que a SFOC no estado, em que a SFOC está presente, e vamos construir junto essa luta com o Fonasep e o Fonacat para cobrar do governo respeito, cobrar do governo que honre os compromissos e que a gente tenha uma recomposição das perdas salariais que permita aí o serviço público, os servidores continuar desenvolvendo a sua atividade com muito serviço público de qualidade prestado para a nossa população. Muito obrigado, passo agora aqui rapidamente para a Michele Alves. Boa tarde a todas e todas. Gostaria aí também de parabenizar mais uma vez essa unidade, né, que o Fonacat e o Fonasep está tendo. Isso a gente vem cada vez mais ampliando, unindo forças, né, desde o golpe da presidenta Dilma, enquanto nós, servidoras e servidores públicos, estávamos sendo atacados. Então é importante a retomada de um governo de esquerda progressista. A gente sabe que o presidente Lula foi eleito numa frente ampla, mas que é de fato, né, a gente vê a esperança, né, o esperançar de novo, onde recebe a nós, sindicalistas, principalmente nesse processo de transição, e quando também consegue revogar, né, várias decretos, enfim, que atentavam contra aos trabalhadores e trabalhadoras. Então, a gente segue aqui na luta e na resistência, né? Na próxima semana também estaremos aí, né, com a retomada da mesa de negociação e de forma com que a gente também apresente o pleito de todo o serviço público, mas principalmente das trabalhadoras e trabalhadoras da Fundação Oswaldo Cruz, e que nós exigimos respeito também. Eu sei que esse governo vai honrar e valorizar, porque vem da classe trabalhadora. Então, obrigada mais uma vez, e um bom evento a todos nós, e uma boa luta, e seguimos na resistência. Obrigado, Michele e Paulinho. Passo a palavra para o Hugo Lazar, que vai falar pela Intelis, da Inteligência do Estado. Boa tarde a todos. Muito obrigado pelo espaço. Colegas que nos acompanham presencialmente, as que participam e nos acompanham por streaming.
Primeiramente, cumprimento a organização desta campanha e as entidades participantes, nas pessoas do Rudinei, Marques e do Sérgio Ronaldo. Quero também parabenizar a todos por esta iniciativa importante, que demonstra a força das carreiras públicas quando nos unimos com um propósito em comum. Se há algo de positivo que podemos retirar das dificuldades dos últimos anos é nossa capacidade de articulação em defesa não apenas dos servidores públicos, mas também do Estado Democrático Brasileiro. O congelamento salarial é uma das faces perniciosas de um abrangente processo de sucateamento do serviço público, que foi posto em prática nos últimos anos. Parte daquilo que foi chamado reforma administrativa silenciosa. Silenciosa, antirrepublicana e ineficiente, porque não foi discutida e não gerou qualquer fruto positivo. Acredito que a recomposição remuneratória é uma das vertentes da reconstrução depois desse processo de sucateamento. Nós, servidores da Agência Brasileira de Inteligência, por meio da Intelis, apoiamos a campanha que está sendo lançada hoje, porque estamos sentindo na pele a corrosão salarial. Para se ter uma ideia das consequências da política remuneratória dos últimos anos em nosso órgão, nossa perda remuneratória em termos reais desde 2011 é de 59%. Sofremos desde 2017 com o congelamento nominal, que resultou em 35% de perda real em nossos salários. Apoiamos também as iniciativas de reajuste do valor do auxílio alimentação dos servidores do Poder Executivo. O valor atual de R$ 458 é inaceitável. Inaceitável quando comparado ao valor do auxílio pago pelos poderes legislativo e judiciário. Inaceitável também quando consideramos a inflação dos alimentos nos últimos anos. Gostaria de aproveitar esse espaço também para destacar a defasagem de pessoal que nos afeta e que também imagino que afete outras carreiras aqui presentes. Atualmente, 80% dos nossos cargos estão vagos. Temos mais de 400 candidatos aprovados em concurso, mas que não foram ainda convocados. A consequência da defasagem de pessoal, como bem sabemos, é a perda da qualidade de serviços públicos essenciais e sobrecarga dos servidores em exercício. Precisamos, portanto, da recomposição, tanto remuneratória quanto de pessoal. Saudamos também a iniciativa do governo federal de restabelecer uma mesa permanente de negociação com os servidores. Sabemos que cada carreira tem suas particularidades e suas demandas específicas, mas temos confiança de que os participantes saberão conduzir o diálogo de forma a contemplar da melhor maneira possível a todas as carreiras. Já finalizando minha intervenção, destaco em nome da Intelis que o engajamento em iniciativas como essa é parte do nosso esforço de nos aproximar tanto de nossos colegas de outras carreiras quanto da sociedade como um todo. Acredito que alguns presentes estejam acompanhando pela mídia o nosso trabalho árduo para que a ABIN seja inserida em uma estrutura civil da Presidência da República. Esperamos que em breve nossos esforços tenham resultados. Quero aproveitar para agradecer a todos os colegas das demais carreiras que vêm manifestando seu apoio a essa causa. Obrigado a todas e a todas e um bom dia. Muito obrigado, Hugo. E tenho certeza que você conta aí com o apoio de todas as entidades do FONASEF, do FONACAT, nessa luta aí pela desmilitarização do nosso o órgão de inteligência do Estado, que é a ABIN. Tá? Conte com o nosso apoio. Carlos, temos poucos inscritos pela frente, agora sim de Itamaraty, né? Meu amigo Alexei Vanderbrook está presente, estou vendo ele ali. Por favor, Alexei, 3 minutos. Pessoal, tem que liberar o microfone do Alexei. Está liberado, Alexei. Perfeito, desculpa. Bom,
Em primeiro lugar, agradeço a oportunidade de participação do Sindicato Itamaraty neste evento. Eu cumprimento o representante do FUNACEP, o Sérgio Ronaldo, assim como o meu parceiro e amigo Rudinei, e também aos demais participantes deste evento. Quanto à argumentação, não há mais o que acrescentar quanto à necessidade da recomposição salarial e da defasagem de pessoal. É fato. A abordagem aqui feita foi bastante ampla quanto às causas e consequências. Fato é que há muito estamos submetidos a condições bastante difíceis, particularmente no que tange ao desmonte do serviço público. E espero que o maior ganho pela experiência forjada seja começarmos a operacionalizar de forma ampla e conjunta as lutas pelas nossas necessidades. Rudinei, um grande abraço para você, um prazer enorme revê-lo, e a todos um grande abraço. Obrigado, Alexei, grande abraço aos amigos do MRE, né? Agora sob nova direção e com novas esperanças, como todo o país. Caros, temos pouquíssimos inscritos agora pelo Fonacate, a última entidade aí para encerrar pelo Fonacate, Sindifisco Nacional. Presidente Isaac está conosco. Por favor, Isaac, a palavra está contigo. Tem que abrir o microfone, Isaac, acho que está fechado ainda o teu. Estou tentando aqui abrir. Boa tarde a todos, obrigado, presidente. Em nome de quem eu saúdo todos os colegas aqui presentes, representante do FONACEF, Sérgio Ronaldo, cada um dos colegas que está aqui nos ombreando nessa luta, né, que é uma luta em prol da sociedade brasileira. Quero cumprimentar especialmente os colegas das entidades que estão aqui representando os cargos, as carreiras da Receita Federal, o Sind Fazenda, o Sind Receita, a Anfip, né, entidades também, colegas nossos aqui de Ministério. A luta é em benefício da sociedade brasileira. A gente, quando o governo disse que colocou uma granada no bolso do inimigo, o inimigo era a sociedade brasileira. Né? Ao nos atingir, ele atingiu a sociedade. Ele precarizou o serviço de saúde pública, precarizou o serviço de educação, precarizou a segurança pública, precarizou o controle, as instituições de controle, enfim, precarizou a arrecadação do governo federal, a fiscalização do trabalho, enfim, tantas atividades tão importantes, tão caras para a sociedade brasileira. E uma forma das mais deletérias de se fazer isso é reduzir paulatinamente os vencimentos dos servidores públicos. O não reajuste e a consequente redução de valor real precariza o serviço público, da qual a nossa sociedade é tão demandante. Então, assim, para além de ser um direito, né, de estar previsto e de causar tanta indignação, o descumprimento reiterado nos últimos 6 anos desse direito, ele, além de causar essa indignação a todos nós, a gente sabe que afeta profundamente a sociedade brasileira. Então, precisamos dessa articulação tão importante, feita pelo Fonacate, pelo Fonacef. Precisamos nos dirigir à sociedade brasileira, nos dirigir ao governo atual, o qual nós também saudamos a disposição para o diálogo, né? E essa abissal diferença em relação ao governo que, felizmente, terminou, não quer ir embora, né? E tenta voltar, mas terminou, eles haverão de aceitar isso. Saudar esse governo à disposição para o diálogo, mas, ao mesmo tempo, dizer que o desmonte do Estado foi imenso. A granada que
que colocaram no nosso bolso, efetivamente explodiu com servidores públicos e causou uma enorme destruição na sociedade brasileira. E ela não se recuperará sem servidores públicos. Não é possível isso sem servidores públicos. Né? Não existe serviço público sem servidor. Então, é fundamental a nossa luta e a gente espera. Né? Não será, é claro, o reajuste parcelado de 6% ao ano que foi dado ao judiciário pode atender a uma necessidade das carreiras que receberam esse reajuste, né? Que estavam em uma situação diferenciada, mas certamente é o conjunto dos servidores públicos do Poder Executivo, cuja defasagem já é tão maior e cresce há tantos anos, certamente não é suficiente. Né? Então, a gente precisa dessa disposição do governo para entender isso e precisamos estar juntos para alertar nesse sentido. Colegas, um grande abraço. Obrigado, Saque Falcão, falou pelo Sindifisco. Agora, Sindireceita, acho que é o Odair que está aí, né? Ou é o Thales? Odair, está por aí, Odair? Isso, Rodinei. Obrigado, por favor. Rodinei. O Thales, nosso novo presidente, infelizmente ele não pôde aguardar e me deu essa função de falar em nome do Sindireceita. Primeiro, eu queria saudar todos os companheiros sindicalistas que estão aqui. Eu acho que é importante esses eventos para a gente reafirmar a unidade e a unidade na reivindicação, a unidade num pleito justo que a gente tem. Infelizmente, a gente tem que lembrar, colegas, do tratamento diferenciado que a gente teve no último governo. Nós éramos tratados como inimigos, nós éramos chamados de inimigos. E foi assim que o governo nos tratou. O novo governo, felizmente, ele não só não nos trata como inimigos, como reconhece a nossa importância para a sociedade. O último governo, ele simplesmente ignorou todas as tentativas de diálogo, ignorou a necessidade de reajuste dos servidores, e o atual governo, já com apenas um mês, ele já está iniciando um diálogo com os servidores que a gente espera que seja muito produtivo. Já foi reafirmado aqui várias vezes, várias propostas, tanto de reajuste emergencial, de necessidade de reposição das perdas, necessidade de reajuste dos benefícios. Mas eu queria lembrar algo que eu acho que ainda não foi dito aqui, que é a negociação coletiva. A gente precisa de instrumentos que não permitam mais que essas situações ocorram. Eu acredito que se a negociação coletiva não tivesse sido vetada pelo governo Temer, a gente talvez não estivesse nessa situação sem reajuste há muitos anos. Então, a gente precisa também, no atual governo, perseguir alguns objetivos que vão nos proteger, de certa maneira, de governos como o último governo, simplesmente nos tratava como inimigos. A gente precisa discutir database, a gente precisa discutir negociação coletiva, a gente precisa discutir. Nós somos signatários, o Brasil é signatário da Convenção 151 da OIT, mas, infelizmente, não a cumpre na integralidade. Essa é a nossa realidade. Então, a gente precisa mudar esse cenário, a gente precisa ter instrumentos que não permitam mais que a gente caia nessa situação tão ruim. Né, que o último governo nos trouxe. Então, é isso. Eu queria saudar, mandar um abraço para todos os companheiros. Estamos juntos na luta. Nosso objetivo é comum. E agora eu queria lembrar da gente perseguir, né, essas questões que também podem nos proteger de eventuais omissões ou ações negativas contra os servidores nos próximos governos. Então, eu queria lembrar só que a gente precisa correr atrás também da negociação coletiva, entre outras coisas que podem nos ajudar a não ter mais tantos períodos e tantas perdas salariais. Um abraço a todos, parabéns pelo evento, parabéns ao Rudinei aí pelo Fonacat, parabéns aos colegas e sigamos a luta. A luta ainda tem muito, muito muito caminho a ser percorrido. Obrigado, gente. Muito obrigado, Odair Ambrosi, do Sindireceita, entidade da qual tenho orgulho de ter participado aí do quadro diretivo por muitos anos, aí, onde eu aprendi muito mesmo.
Ah, grande abraço a todos os diretores do Sindi Receita. Carlos, para encerrar a nossa live de hoje, quer dizer, das entidades inscritas, o ACBGE, depois a gente tem alguns avisos finais e, enfim, o encerramento. O ACBGE, acho que é o Elvis que está por aí? Isso, Elvis. Por favor, Elvis, 3 minutos. Boa tarde a todos e a todas, aos companheiros e companheiras. Uma saudação aqui em nome da ACBGE aos representantes das centrais sindicais, dos fóruns e das categorias. Uma saudação especial aos trabalhadores do IBGE, que nos escutam aí nas agências, nas diretorias, nas unidades estaduais. E como quase todas as avaliações foram feitas, né, todos os argumentos foram colocados à mesa, eu gostaria de fazer um relato do que foi as últimas semanas aqui para nós da CBGE, desde que foi anunciada a abertura da mesa de negociação. A categoria ela tem cada vez mais solicitado da CBGE a participação, tem ligado, tem acompanhado, tem procurado saber como tem se dado a movimentação e a negociação. E isso deixa claro que existe uma angústia, né? Existe uma angústia no seio da categoria, e onde existe angústia, existe força para a luta. Existe força para lutar e para se mobilizar por um reajuste melhor. Porque precisa ficar claro, e isso a nossa categoria entende cada vez mais, que frente aos 44%, né, o que está anunciado aí como uma possibilidade, né, pelo menos que foi encaminhado para os servidores do Poder Legislativo, não nos parece razoável. 6% é algo que não dá para fazer frente aos mais de 40% de defasagem salarial. Então, é preciso encaminhar essa luta, mobilizando as bases e articulando junto com os atores do governo. É importante a gente destacar também que as dificuldades que o serviço público enfrenta não se restringem às perdas salariais, que são duras, que são grandes e que precisam ser vencidas, mas também dizem respeito ao déficit, né, nos concursos. Faz mais de 6 anos que o IBGE não tem concurso, e isso fica patente, fica provado nos resultados do censo, né? É importante destacar que esse censo só foi a campo, né, só conseguiu obter esses resultados graças aos esforços de trabalhadores e trabalhadoras que denunciaram as situações que estavam acontecendo, que reivindicaram melhores condições de trabalho e conseguiu fazer o censo a campo, porque era projeto do governo Bolsonaro não fazer o censo demográfico ou, se fazer de forma precarizada. Então, hoje o censo ainda está em campo pela falta de recurso, pela falta de concurso público, pelo excesso de trabalhadores temporários que hoje existem no IBGE, ocupando funções estratégicas. Então, o quadro do serviço público, o quadro de degradação, de fragilidade, ele vai muito além da questão salarial. Né? Evidentemente que a questão urgente e emergencial é reposição salarial, e para isso é necessário articulação e mobilização. Então, nós temos o entendimento de que o dia 7 é o início de uma grande luta e que é necessário fazer com que a base se engaje, né? Prepare atividades nos locais de trabalho, seja lá assembleia, seja lá um dia de mobilização, seja uma paralisação, ou mesmo a vigília, né? Isso mostra um resultado eficaz para um governo que se mostra aberto para a negociação, mas que precisa escutar da base a sua reivindicação. Então, se a base não apontar qual é a reivindicação, o governo não vai saber. Não são só os dirigentes sindicais que precisam apontar essas debilidades, mas sim a base articulada e mobilizada. Então, fazemos coro aí para os demais companheiros que levantaram propostas aí de mobilização no dia 7. E a luta está só se iniciando, mas precisa ser resolvida rapidamente, porque já são mais de 6 anos sem reajuste, e isso coloca o poder de compra e a capacidade de sobrevivência dos companheiros de forma muito angustiante. Então, as últimas semanas foram marcadas por ligações, chamadas de WhatsApp, e aí como vai ser. Então é isso, a base está preparada e está pedindo mobilização. Então vamos para a luta. Obrigado. Um abraço a todos e a todas. Obrigado, Elvis. Bom, para a gente encaminhar o encerramento, só alguns avisos finais e depois o Barella aí, pelo Fonacef, faz um encerramento do nosso encontro. Eu acho que foi super positivo, acho que começamos com o pé direito, inclusive até porque antes mesmo do lançamento o governo nos chamou, coisa inédita, né? Não precisamos nem nos reunir para o governo nos chamar ontem para, né, fazer uma preparação para a grande reunião com os ministros no dia 7, né? Também tivemos uma participação muito boa, mais de 1.000
participantes aí na nossa conferência, só na sala do Fonacat, fora a transmissão cruzada para mais de 50 entidades. Então, a gente deve ter atingido aí realmente algumas dezenas de milhares de servidores, o que é muito importante para a gente mostrar que tem unidade, tem força, né, tem disposição para a luta. O pessoal está perguntando muito pelas redes, pelo YouTube, afinal, qual é a pauta? Bom, acho que a gente já deu o recado ontem lá para a ministra Esther, né, que esses 666 são insuficientes diante da defasagem, que em alguns casos supera 40%. Então tem que melhorar. Uma coisa é dar 6% para um juiz que ganha 40 mil. Outra é dar para os servidores do executivo, que alguns ganham 2, 3 mil reais. Então não dá para a gente aceitar um tratamento, né, homogêneo para quem está em situação tão diferente. Nós temos a menor média salarial no executivo. E é preciso que o governo olhe, então, com carinho aí para esse contingente de servidores. Tá? Então, a pauta é... A gente não tem um índice fechado, que a gente está apontando é a defasagem, né? 27% para quem negociou a última vez, teve a última reposição em 2019, e o restante mais de 40%. Também estamos pedindo correção dos benefícios e que tudo isso seja feito, pessoal, imediatamente. Se possível, que o governo já chegue lá no dia 7 e já diga, olha, a gente vai fazer isso em tal tempo, sabe, para ter efeitos financeiros, né, no mês que vem, tá? Porque não dá mais para esperar. Aí esse sentimento de urgência nós passamos para a ministra Esther, para o ministro Luiz Marinho, e agora é isso, é como o próprio presidente Lula pediu, né, pressão total para que isso, então, aconteça o mais breve possível. Lembrando, então, que ontem a gente acertou a participação de dois dirigentes por entidades na reunião do dia 7, por favor, encaminhe aí seus nomes para o Fonacef, Fonacat, a gente vai consolidar as listas e encaminhar o quanto antes, tá bom? Eu passo a palavra para o Paulo Barella, então, para o encerramento. Então, nós achamos que cumprimos de forma bastante adequada e com bastante amplitude também o debate no dia de hoje, nessa live que nós realizamos, com parte presencial, que é, digamos assim, uma situação bastante gratificante poder estar presente com os companheiros e as companheiras. Depois desse longo período de pandemia que nós vivemos, estamos retomando ainda aos poucos, né? Mas com uma presença bastante significativa das entidades também, virtual, e, sobretudo, o acompanhamento dos servidores e mesmo, talvez, de parte da população que tem interesse também nesse tema, né? Que é a valorização do serviço público e, ao mesmo tempo, mais verbas para a saúde, para a educação, para a ciência e tecnologia, e etc., que é uma grita generalizada no nosso país. Pois bem, acho que concluímos essa tarefa. Nós temos agora, dia 7, uma sugestão aqui dessa nossa reunião, dessa nossa plenária híbrida, no sentido de realizar a vigília no dia da reunião, né, que vai ser na próxima terça-feira, né, dia 7, e que é importante que tenha essa vigília e tenha a presença, pelo menos, da vanguarda, né, que está em Brasília, ou quem pode se deslocar do país para vir para cá e tal, porque é importante mostrar que nós temos mobilização. Acho que os movimentos que o governo faz no sentido de chamar para negociação são importantes, como falou o Rudinei, mas também que vários companheiros e companheiras aqui citaram, né, mas... digamos assim, de boa intenção, né? Como a gente diria, o dito popular, o inferno está cheio, né? Nós precisamos, de fato, é concretização dessas boas intenções que significam ter um reajuste adequado aos trabalhadores. Registrando, nós temos uma pauta emergencial de 27%, que são as perdas acumuladas durante o governo do Bolsonaro. No entanto, esses resíduos que nós temos acumulados ao longo do tempo são muito superiores a 40% em alguns casos de algumas categorias. Portanto, a negociação também considera esse aspecto. Então, gente, uma boa tarde para todos e todas. Vamos seguir mobilizados e vamos seguir construindo a nossa campanha salarial em busca do reajuste emergencial, em busca da recuperação das perdas e valorização, sobretudo, do serviço público. Abraço a todos e todas.